Olá, galera! Hoje eu tô aqui pra mostrar pra vocês as minhas bolsas preferidas. E muita gente me pedia isso, gente, pra eu mostrar minhas bolsas. E eu sempre ficava, ah, não vou mostrar. Mas hoje, sei lá, deu a louca e eu decidi mostrar. E se você já tá gostando da ideia, deixa um gostei aqui embaixo. Se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. E aproveita e vai lá me seguir no meu Instagram, porque eu tô sempre por lá. Mas vamos parar de lenga-lenga e... deixa eu mostrar as minhas bolsas pra vocês. Eu vou começar, gente, com uma bolsa que tem muita, assim, história, muito valor sentimental pra mim, porque essa daqui foi minha primeira Chanel. E eu gravei, eu acho, eu não lembro nem que ano foi, gente, mas eu mostrei pra vocês quando eu comprei essa bolsa. Assim, nessa caixa, toda embrulhada, ó. E ela é assim dentro, ó. Ah, dentro não, e a bolsa é assim. Ela é um prateado escuro, assim, mais chumbo. E eu adorei ela, achei ela minha cara. E eu adoro ela. É definitivamente uma das bolsas que eu mais uso, porque ela é super versátil. Essa cor dela é tipo um chumbo, assim. E ela é naquele couro caviar, né? E é assim dentro, ó. É, isso daqui é porque eu sempre coloco papel dentro pra ela manter o formato. Ela é ótima. Ela parece um pouco com a flap bag da Chanel, que é uma das clássicas, mas não é. E ela pode ser usada assim, quanto assim. E definitivamente eu amo essa bolsa e eu acho que vou guardar assim pra minha filha, de verdade. Outra bolsa que eu uso demais, principalmente no inverno, é essa daqui, da Stella. Eu não sei o modelo exatamente dessa bolsa, e também tem muito tempo que eu comprei, gente, mas eu uso tanto, tanto. Ela tem uma alça assim, e também tem essa alça maior, que é geralmente como eu uso. Ui, calma que tá embolada. Ela fica assim, ó. E eu adoro ela, porque cabe tudo dentro e ela é super despojada, assim. Eu sei que a Stella tem outras versões, tem outras cores, tem bolsos maiores e menores, mas eu gosto bastante dessa cinza porque dá com tudo. É uma cor super neutra, mas eu acho que pode um pouquinho daquela básica, tipo, preta. E... enfim, uso muito. Outra bolsa que eu debati muito se eu incluir nesse vídeo ou não é essa mochila da Louis Vuitton. Gente, eu lembro quando eu comprei o quanto eu queria essa mochila. E tava esgotada assim tudo quanto era loja. E eu consegui ela, minha mãe conseguiu ela pra mim na Espanha. E trouxe. E ela dá tudo, gente. Ela dá tudo, tudo, tudo. Mas uma coisa que eu não amo dessa mochila é a alça. Porque a alça dela não é do mesmo material. Eu não sei o nome desse material, pra ser bem sincera. Mas como ela é muito grossa e meu ombro, assim, é um... eu sou pequenininha, né? Então fica às vezes caindo. Mas fora isso, gente, ela é maravilhosa pra viajar. Dá tudo, tudo, tudo. Eu sempre coloco dentro, tipo, câmera, bolsa de maquiagem, enfim. E ela também tem nesses dois bolsos aqui da frente, que é muito prático pra botar, tipo, passaporte, dinheiro. E eu adoro. Ela também tem essa... aqui do lado, ó. Esse bolso lateral. E aí você pode colocar mais coisa dentro. Por sinal, tem uns papel. Ah, um papel. Eu sempre deixo essas coisas dentro da mochila ou da bolsa. E ela é com certeza um xodó meu. Ainda falando de mochila, eu também tenho essa daqui, também da Louis Vuitton. E essa daqui, gente, não tem muito tempo que eu tenho ela não. Deve ter um ano, mais ou menos. E também foi horrível de encontrar, não tinha lugar nenhum. Eu consegui aqui em Nova Jersey, só que, sem sombra de dúvidas, é a bolsa que eu tenho mais usado, assim. Ela, inclusive, estava dentro do meu carro, porque eu uso ela pra tudo, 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 tudo. Ela é muito prática, parece pequenininha, mas dá muita coisa dentro. Pelo menos, eu não sou o tipo de pessoa que leva a casa dentro da bolsa, sabe? Então, pra mim, é muito conveniente esse tamanho. Eu também debati comprar ela na cor, que são duas cores, sabe? Não sei se vocês já viram, que aqui é caramelo e também ela é mesclada com esse marrom. Mas não encontrei, mas assim, não me arrependo. Ela valeu cada centavo, porque eu uso muito. Vocês veem que eu tenho uma preferência, assim, com as bolsas Louis Vuitton. Mas é porque eu acho que elas são muito práticas e cabem bastante coisa. Fora que é uma peça que você guarda pra vida inteira, né?
Essa bolsa, pra falar a verdade, eu comprei quando ela não estourou, assim. Eu comprei ela um pouquinho antes, então eu paguei sim mais barato. E ela é maravilhosa, dá tudo. Ó, tem até coisa que eu uso dentro, tá com cabo de celular, chiclete. Opa! Achei dinheiro! E ela é muito prática, ela tem essa alça assim, que geralmente eu só uso ela de lado. É raro usar assim no meu ombro, até porque eu sou mais baixinha, como eu já disse. E atrás ela também tem esse bolso. Ai, que eu não estou abrindo, não consigo abrir. Que dá pra você botar moeda, geralmente eu boto isso, chave do carro. E essa bolsa eu já devo ter ela faz uns 3, 4 anos, sei lá. E ela tá assim intacta e uso ela muito também. Outra bolsa que eu tenho aqui, a minha penúltima bolsa que eu vou mostrar hoje, é essa Boy. E pra ser bem sincera, eu não uso ela tanto quanto as outras que eu mostrei. Por quê? Porque aqui na frente ela é de tweed, então acaba que ela desfia um pouquinho, sabe? Principalmente nessa parte aqui que fica em contato com a roupa. Mas eu amo tanto essa cor, eu acho ela tão delicada. E também gosto muito da ferrugem dela, sabe? Da tonalidade do ouro. E eu acho que essa bolsa, ela não cabe tanta coisa quanto as outras que eu mostrei. Porque ela é mais estruturadona, sabe? Tipo, ela mantém realmente o formato. Então dá um celular, uma carteira pequena. Mas eu adoro essa bolsa e adoro essa cor também, como eu já disse. E essa daqui é a minha última bolsa, eu acho que eu comprei assim mais cara. Eu comprei ela em Paris no ano passado e lá é ótimo pra comprar artigos assim mais de luxo, gente, por sinal, porque tem aquela taxa de retorno, né? Aqui nos Estados Unidos a gente acaba pagando mais taxa e lá você ganha entre 10% a 12% de volta, dependendo se você quer cash ou cartão. Enfim, essa daqui eu comprei lá e assim, valeu cada centavo também, porque ela dá com tudo. Eu usei ela no inverno, sempre quando eu viajo, eu sempre tô levando essa bolsa, quando eu vou pra igreja, porque ela é muito prática e você, mesmo quando você tá com uma blusinha branca e um jeans, você bota ela, já fica mais arrumadinha. E ela dá bastante coisa, ela é assim dentro. Então tem dois compartimentos e esse zíper aqui dentro. E atrás, ó, ela não tem aquele bolsinho igual da Chanel, não. Mas eu adorei essa bolsa e, como eu disse, valeu cada centavo. E ela dá pra ser usada assim, no ombrinho, ou assim de lado. E eu acho que eu uso ela mais no ombro, porque essa alça dela é bem confortável, não é tão pesada igual as da Chanel. Da Chanel eu acho um pouquinho pesada. E eu fiquei muito na dúvida quando eu comprei entre essa, que se eu não me engano é a Lulu, e uma outra que eu esqueci o nome, mas é alguma coisa college, se eu não me engano. Vou botar uma foto aqui. E vocês lá no Instagram votaram nessa, então eu fui na de vocês. E aí, gostaram de uma parte da minha coleção? Me conta aqui embaixo que bolsa que você mais gostou e também que vídeo você quer ver pra próxima semana. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.